Certo. Bem-vindo ao posto de Vesta, guardião. Você e eu vamos caçar lobos juntos. Dê uma olhada ao redor. Você vai encontrar alguns aliados interessantes aqui. De volta às estrelas. Continue andando. Sim. Continue andando. Guardião. Eu não tenho isso de preparar para você. Estou conseguindo me comunicar com a torre com um atraso de 27 minutos. Quando os decaídos tentaram nos destruir, eu protegi o Arrecife. No fim, todos eles se curvaram perante mim. Nós fomos piedosos e oferecemos a eles um lar entre os despertos. Eles retribuíram essa piedade com traição. Agora, eles vão sentir a minha fúria. Abra o Arrecife para os guardiões. Ofereça as riquezas do nosso reino como recompensa por esses traidores. Que comece a caçada. De nós saiu.
tirou tudo de mim. Os olhos dele focarão na terra. E somente uma verdadeira arma da luz pode impedir a sua fúria. Agora você deve enfrentar o que lhe aguarda na escuridão subterrânea. Rasputin é a última mente bélica existente. Elas foram os maiores sistemas de defesa já inventados. Uma rede massiva de satélites e armamentos do apocalipse construída para proteger a humanidade. O exército de Crota está se reunindo perto de um dos abrigos escondidos de Rasputin. Não podemos deixar que a colmeia destrua. Ou pior, controle. Não os deixe chegar até Rasputin.
8! Encontre os controles. Garanta que a colmeia não destruiu Rasputin. Algo está errado.